meus alunos, tudo bem? Nós vamos hoje trabalhar português, tá bom? Página 31, palavras de cá para lá, variação linguística. Então, leia o texto a seguir. Água. Se estivesse algo na mão, e como se não sentisse nada na mão? Então, nós temos ali, né? Esse trechinho, transparência que podemos tomar, líquido que não se pode beber. Vamos lá para a página 32. Qual é a principal finalidade desse texto? Explicar cientificamente o que é água ou dar definições pessoais sobre a água, quarto ano? Então, né? Nós lemos o textinho lá e dá para entender, né? Entende-se que dar definições pessoais sobre a água, certo? Quarto ano. Quem elaborou as definições que aparecem no texto? Qual é a ideia desses autores? Então, vamos pensar um pouquinho lá, né? Vocês viram que lá tem um nome, né? Se vocês olharem lá, ó, tem Alex Gustavo, Tatiana e Nelson. Então, vamos estar lendo com bastante atenção lá, né? Quem elaborou as definições que aparecem no texto? Qual é a. Opa, tio Sonho já tá na. Opa! Quem elaborou, né, as definições que aparecem no texto e qual é a idade desses autores? Tá bom? Então, vamos estar olhando lá. Então, tem Alex Gustavo, né? Tem Tatiana e o Nelson. São três autores. E a idade deles? Hã? Então, também tem a idade deles lá, tá bom? Quarto ano. Você concorda com todas as definições dadas pelas crianças? Explique sua resposta. Então, essa quatro, ela é pessoal. Tá bom? Vocês podem estar conversando aí com a mamãe, com o papai, mas ela é pessoal. Assim, se essa informação não tivesse clara no texto, você saberia, né, dizer a idade das pessoas que apresentam essas definições? Converse com o professor e colegas e anote suas conclusões. Essa também é pessoal, mas se não tivesse lá a idade deles, nós não íamos saber, não é mesmo? Ou vocês acham que sim, quarto ano? Então vamos pensar um pouquinho lá, vamos estar conversando, tá bom? E a número 6, ó, releia um trecho do verbo da enciclopédia, água. Então ali está aí. Introdução. A água é um líquido mais importante que existe na Terra. Ele cobre quase 75% da superfície do planeta, na forma de oceanos, rios e lagos. Todas as plantas e todos os animais precisam de água para sobreviver. Isso mesmo, né, quarto ano? Sem água, não tem como sobreviver, né? Além de bebê-la, as pessoas usam água para muitos outros fins, como lavar ou cozinhar, ou para irrigar campos e plantações. A água também é utilizada em sistema de ar-condicionado e de aquecimento. A força da água corrente é empregada para produzir eletricidade. Então, olha quanta coisa a água é importante, né? Além de ser importante para os seres humanos, para os animais, ela é uma corrente, né, que é empregada para produzir eletricidade. Olha que legal! É possível dizer que a verbete e as definições dadas pelas crianças apresentam informações semelhantes? Mas é uma linguagem diferente ou totalmente diferente?
mas como uma linguagem muito parecida. Então vamos ver lá, né? O que que o quarto ano acha? É possível dizer que a verbet e as definições dadas pelas crianças apresentam informações semelhantes, mas em uma linguagem diferente, né, quarto ano? Então vamos lá, né? Vamos dar continuidade aos nossos estudos, tá bom? Na página 33, né, nós temos aqui um trechinho, né? Ó, leia a seguir, né, ó. Então aqui nós respondemos a 32, correto? E aqui nós temos tanto o verbo, né? De enciclopédia. Quanto às definições dadas pelas crianças, têm o mesmo objetivo: explicar o que é água. Nesse texto, pode-se perceber usos diferentes da linguagem. Isso ocorre porque a língua varia dependendo do nível social do falante, da idade e da cultura, da região em que mora, do tipo de suporte do texto, do gênero textual e etc. Esses fenômenos é conhecido como variações linguísticas, como falou ali, né? Então, fala ali das definições dadas pelas crianças, né? Que tem o mesmo objetivo, falar sobre a água, né? E também que explica, né, que é a água. Então, percebe-se também, né, o uso diferente da linguagem. Isso ocorre porque varia dependendo do nível social do falante, da idade, da cultura, da região onde mora. Então, por isso que nós temos que respeitar também, né? Porque tem pessoas que falam diferente da gente, né? Só que nós precisamos também entender que ele vai depender da região onde ele mora, né? Da idade, da cultura dele, né? Então, nós chamamos esse fenômeno e é conhecido como variação linguística, tá bom, quarto ano? E aqui, ó, no número 7, nesse texto, a variação linguística indica principalmente uma diferença de localização geográfica, idade ou nível social. Nesses textos, né, que nós acabamos de ler lá, né? Então, fala o que daí? Idade, não é mesmo, quarto ano? Ó, leia a seguir como Javier Naranjo, isso, né? Naranjo teve a ideia de fazer um livro com as explicações que seus alunos davam para certas palavras. Vamos fazer a leitura comigo, quarto ano? Faltando pouco para terminar a aula, tive a ideia de pedir às crianças que escrevessem em seu caderno o que era uma criança para elas. Luiz Gabriel Mesa, de 7 anos, escreveu: "Uma criança é um amigo que tem o cabelo curtinho, joga bola, pode brincar e ir ao circo." Surpreendeu-me as sínteses que ele havia feito, a beleza das palavras quando se casam dessas maneiras, a construção tão sábia e simples. Na letra A, é a sua opinião sobre a definição de Luiz Gabriel Mesa? Converse sobre isso com os colegas e o professor e anote a conclusão a que chegar. Então, como nós estamos em casa, né, quarto ano? Então, ó, ela é pessoal, certo? Mas, se julgar conveniente, né, elabore com a turma a resposta, considerando a troca de ideia dos alunos. Como nós estamos em casa, vocês podem estar trocando essas ideias aí com a mamãe, né? Tudo bem? Na letra B,
Agora é sua vez de surpreender o professor. Escolha uma das palavras do quadro e escreva na página seguinte uma definição poética para ela. Então, nós temos ali chuva, mar, cachoeira e ondas. Então, vocês vão estar escolhendo, né, uma palavra do quadro e vão fazer uma definição poética para a tia Alcione. Tudo bem? Vocês podem estar escrevendo aqui nesse espaço, tá bom? E eu tenho certeza que vai ficar assim muito legal, tá? Porque eu sei que vocês são nota 10, quarto ano. A nossa aula vai ficando por aqui. Um forte abraço, até mais!